Olá pessoal, hoje vamos fazer aqui um vídeo diferente, uma coisa, uma apresentação de uma viatura. Fiquem por aí que vale a pena. Salsito, aqui a viatura, que é cor nova e tal, o que é que tem de novo além da cor? Além da cor, teve uma redução de peso imensa, teve aqui portas, painéis... Eu vou pôr aqui umas fotos a passar para as pessoas verem o que é que já meteste. Exatamente, pus tudo em policarbonato, pá, fiz umas alterações interiores, fiz um charreo novo traseiro todo em tubulares, o depósito, fiz alterações, tubos de gasolina, coletor de admissão, já tivesse umas fotografias, afinei o quarto lá por menor, novas jantes. Basicamente, agora foi que tu disseste, compraste um carro novo. Exatamente, eu quando experimentei o carro já em Guilhabreu, que não estava aqui ainda com algumas coisas que estão aqui, disse mesmo, eu comprei um carro novo e não sabia. Sem dúvida que está um carro bastante competitivo, espero que este ano consiga alcançar algumas vezes o pódio, que é a minha meta, começar a ganhar batalhas, e espero que este ano seja o ano, entre aspas. Por isso é que é uma nova cor, novo decor, é um ano de mudança. Sem dúvida que carro para isso já há. Sim, sem dúvida. Agora tem tudo ao pormenor como deve ser. Antigamente... O meu piloto agora só a dar os frutos. Não, mas para... isso, quem tem visto, quem viu no Bruno Bar e quem viu outras coisas, tem visto que isso está a haver uma diferença. Sim, sim. Houve uma evolução do ano 2021 para o ano 2022. E agora muito mais. Será ainda diferente. No ano passado ainda tivemos aí uns problemas com suspensões e os pormenores. Agora que foi tudo melhorado, já levou umas suspensões em condições, já levou uns braços suavizados em condições, tem tudo ao pormenor. Fizemos todo um detalhe da viatura, que era aqueles detalhes que eram necessários. Claro que isto é um carro corrida, está sempre modificações a fazer e nunca está pronto, como costuma dizer, mas acho que este ano vai ser um ano interessante para nós e para a equipa. Não, sem dúvida alguma. O objetivo será então alcançar pódios. Exatamente. Este ano era começar a ganhar as batalhas para alcançar pódios. Porque o carro em si já ajuda bastante. Um piloto que era inexperiente e agora começa a ter alguma experiência, acho que... Sim, mas o carro tinha mesmo alguns problemas em termos de suspensão, em termos de, mesmo o charreo estava com bastantes problemas. Exatamente, e por isso, uma coisa, melhoria, era, havia tubos, muitos, claro, gasolina, etc. E, no entanto, nós este ano alterámos essas partes todas, que era para provar que conseguimos já fazer mais e melhor. Já será a época inteira com pneus semi-slick, já não será com pneus estrada e não sei o quê. Exatamente. Há bastantes melhorias. Mas ainda bem mais, ainda não está acabado. Nada, ainda bem mais umas coisinhas. Falta aí umas coisinhas. Por isso, a chegar, que vai ser claro, para um campeonato, entre aspas. Espero ele fazer um campeonato em beleza. Pessoal, vou deixar aqui as redes sociais para vocês seguirem o Celso Lopes. Quem não segue, são poucos, mas vocês, quem não seguir, que o siga. Também a Low Cost Cars.
Por isso, fiquem por aí, que este carro ainda vai dar muito para falar este ano. Anuar. Obrigado a todos. Em 2023 estarei nas provas todas do campeonato de Portugal. E mais, e mais. Vamos estar uma prova espanhola e vou pedir um Elcar para a França. Vamos lá ver se eles aceitam. E gostava de fazer uma prova francesa.